sim, hoje eu vou mostrar pra vocês mais uma receitinha de slime. Ontem eu fiz uma receitinha de slime pra vocês e eu vi que vocês gostaram muito. Eu vi que, tipo, eu não vi, né? Não vi nada, mas eu gostei muito e agora eu vi outras receitinhas. Então, vamos ver se vai dar certo dessa vez. Bom, gente, tô aqui com essa mesma tigelinha que eu usei ontem. Aqui eu tô com sal, Veja Gold. Gente, mas tem que ser desinfetante, tá? Vocês podem usar qualquer desinfetante, né? Eu tô usando Veja Gold. Aqui a cola. E aí a gente vai precisar de cola. Então, bora lá. Primeiro eu vou colocar a cola. Eita, tem esse negocinho de cola. Sabe quando você usa e fica aquele negocinho? Então, vamos lá. Bora pro vídeo. Ó. Já posicionei a câmera e agora vamos colocar a cola. Lugar específico certinho. Tocou na tela de trás, acelera, tocou desse lado da tela, acelera, desse lado atira, ou muda o menu dentro de um jogo. Enfim, são várias possibilidades que os desenvolvedores vão aproveitar. Outra coisa que fica aí, galera, fala, esse aparelho de tela aí dobrado não serve pra nada. Galera, serve pra muita coisa, basta você ter imaginação. Eu já tenho várias ideias na minha cabeça que a gente pode fazer, que vão me ajudar pra caramba no campo de produtividade. Vamos esperar a cola descer. E agiliza demais o seu dia a dia. Pois uma desvantagem que o OMX tem no Galaxy Fold, a vantagem aqui na frente, o Galaxy Fold pode ver que a tela é pequenininha. Vou colocar só esse pouquinho de cola, porque, como eu já falei pra vocês, é um teste. E agora vamos colocar o nosso desinfetante. A tela aqui, ela tá grudada, né? Tá fixa. Na hora que você sobe, a tendência é que fica... Acho que é assim. Gente, ó, o desinfetante vai ser o nosso ativador e o sal também. Aí você vê a luz ali, você percebe que fica um vinhozinho ali. Você viu o vinhozinho? Pronto. Agora vamos lá. Gente! Essa receita dá muito certo. Encostou no ativador, já virou, ó, já deu uma liga. Meu Deus! Meu Deus! Colocar um pouco mais de cola, porque tem mais ativador do que cola. Vamos misturar. Ó, gente, essa daqui, essa parte já ativou. Estica e tudo. Meu Deus! Gente! Essa receita rola muito na internet. Todo mundo vê e sempre dá certo, né? Mas a receita que eu vi não deu certo. Só que a minha deu. Ó. Deu certo, gente. Deixa eu mexer com a mão aqui. Ativou. Gente, dá pra usar como ativador. E olha que é um ativador caseiro. Bem legal, deu certo, gente. Deu muito certo. Então agora eu posso colocar toda a minha cola, porque deu certo, né? Já que deu certo. Mais cola, já que deu certo, né? Vai dar certo também. Ó, gente, só encosta
E olha como fica. Além de ter as versões de USB podem chegar até 12 GB de RAM. E um fone com acesso máximo consome mesmo rápido, seja 4, são 12 vezes 4. O armazenamento interno é igual para os Ó, dois. precisa de mais ativador. Você consegue expandir a memória, né, mais 500 GB, mais 512, né, então tem 1 tera de memória com cartão USB. Vale lembrar que o meu maior das 10, também tem condição de 1 terabyte já de memória interna e você consegue expandir ainda mais com 1 terabyte, né? Então são poucas as pessoas que necessitam de mais espaço, mas assim, é sempre bom lembrar que você consegue ter mais, né, armazenamento aplicativos ou mais do que você... Colocar um pouco mais de sal, porque... Uma 12 balões que são 7 nanômetros, isso significa que a distância... É jogar material fora. É verdade que os XS e os XS Max foram os primeiros com essa tecnologia, mas a Qualcomm não demorou para lançar os maquiados em 1955, S10 e o S10 também, né? O S10 Plus, diferente de fazer a conexão 5G. Vamos mexer, né? Gente! Nossa! Deu muito certo essa slime. Ó. Ela não estica tanto. Aliás, ela não é aqui, porque não tem espuma de barbear. Se você for pegar essa de outros mercados. Um ponto que sempre dá polêmica nesse tipo de comparação são as câmeras. Falando de forma bem técnica, em números... Ó, gente, ela é bem pequenininha. 12, mais 12 e uma de 16. Mas ela tá bem dura, porque eu acho que eu coloquei muito ativador. Eu vi um vídeo no YouTube que se colocar muito ativador, ó, fica dura. Eu coloquei mais ativador do que slime. É meu celular? É? Ai, gente, vou ter que terminar o vídeo. Quem que é? Espera, vou gravando o vídeo pra tudo. Bom, gente, acho que eu vou ter que terminar o vídeo. Depois eu faço uma parte 2, tá? Tchau!